Você pode estar destruindo seus dentes enquanto dorme. O bruxismo é quando a pessoa aperta ou range os dentes sem perceber. E geralmente isso acontece durante o sono e está muito ligado ao estresse. Quais são os principais sinais e sintomas? Os principais sinais e sintomas são dor ao acordar, dor de cabeça, desgaste dos dentes, estalos na mandíbula. O número de pessoas com bruxismo aumentou muito nos últimos anos. Qual o principal plano de tratamento que a gente oferece para todos os nossos pacientes? Em avaliação da mordida, uma placa de proteção ou uma placa relaxante controle do problema. Se você sente dor ao acordar, pode ser bruxismo. Você merece falar com confiança. Eu sou o Dr. Samir e o meu dever aqui é te ajudar.